Buena chiruzada. Então, gurizada, para vocês que querem trabalhar com essas pedras aí, ó, eu vou dar uma dica. Campeira bagualada pros guris. Não venha você querer fazer 10 metros por dia, 5 metros por dia, porque você não faz. Tá bueno? Então lembrando que isso aqui são plaquetas de tijolo antigo, com mais de 100 anos, que veio lá das bandas de Nova Petrópolis. São placas cortadas uma a uma, e é mais ou menos assim. Só para os guris entenderem, ó. Então tem que ir classificando mais ou menos na largura, não na espessura. E outra, não se preocupe com as vazão, as frestas, que fica uma entre a outra, porque é normal. Se preocupe em alinhá-las e todas as carreiras em nível. Ali, ó, o guri. Então você tem que botar o nível em todas. Então, fresta já é dela mesmo, porque se você não quiser deixar fresta e quiser colocar uma em cima da outra, ela vai ficar toda assim. Porque esses tijolos, eles são imperfeitos, eles chegam a ser redondo. E outra, além do nível, a linha tem que ser toda alinhada, toda ela, e toda anivelada, para ficar bagual campeiro. Isso aqui depois de pronto, colocado aí uma resina para tijolo, aqui vai um tabuão de 2 polegadas, ao meio vai outra e lá em cima vai outra para fechar o acabamento. Bueno, aqui já está pronto o refratário, tá bom, chiruzada? E um detalhe, né, da obra do Marca do Sul é o seguinte: tudo abagualado, mesma medida que tem ali, tem aqui, tem ali até lá e tem ali até lá. Isso para conduzir de igual para igual a fumaça e o calor. Detalhe, meio ali, meio na sequência, meio na outra, meio na de cima, meio na de cima. Chiru, deixa eu te falar uma coisa. Aqui, ó, se você observar, não tem amarração. Aqui é colocado de sobrepor uma por uma, para que depois você tire as pedras que vão se danificando. A cada 2 anos, 3 anos, dependendo do uso, essas peças aqui se danificam bastante. Então você simplesmente retira e coloca outra de sobrepor, sem argamassa, rejuntado com AC3 branco. O pó, só o pó, nada de argamassa. Largado o pó. E aqui vai o detalhe então em plaquetas também. Nosso guri não quis, então vai ser o acabamento aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Na sequência a pedra vai vir, vai fazer esse acabamento chique aqui. Então ele quer toda ela revestida em plaquetas, não quer granito aqui e nem aqui. Tá bueno? Então isso aqui, gurizada, é um trabalho que fica bacana para quem realmente curte o rústico. Para quem não curte, vai no porcelanato, tá bom? Para quem não quer frestas nesse trabalho, bota porcelanato, piso cerâmico, MDF, enfim, um monte de coisa. Agora, quem quer trabalhar com o rústico campeiro, lembre-se de uma coisa: pedra palito, qualquer tipo de pedra, plaquetas, fica então sim essas frestas campeiras, que são essas frestas aí que realmente dá o look e o tchan. Fica a obra original, no mais luxo gabarito. Entendeu, Bagual? E outra, esse trem aqui, ó, fica chique, famoso demais. E depois tem uns guris que querem rejuntar isso aí. Tá bueno, gurizada? Um lembrete, meu amigo, meu parceiro, isso aqui não se rejunta, tá? Não se rejunta mesmo, isso é do próprio alinhamento da pedra. Então são
plaquetas irregulares que já deixa o look especial. Então, não me venha com depois querer rejuntar, porque aí você emporcalha. Tá bom? Se tu quer rejuntar, meu parça, como eu falei antes, coloca um porcelanato. Tá? Então, é o bagual rústico campeiro. Então, esse detalhe aqui vai ali no meio, vou dividir, e vai outro lá em cima para fechar o acabamento lá. 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul para todo o Brasil. Tá bom, gurizada? Despesa por minha conta. O registro de calor indispensável. Essa lareira não foi sal porque ela tem uma falsa chaminé lá por trás, que vai ser toda também revestida com as plaquetas de tijolos antigos. Lembrando que eu estou no bairro Lamy, Caminhos Rurais de Porto Alegre, na obra do nosso parça, o Cimirro. Grande abraço para esse Caldério aí, aqui do bairro Lamy. Tá bom, gurizada? Chiruzada, chama no WhatsApp 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul.